Os vereadores de Araçatuba aprovaram a criação de uma comissão para reivindicar recursos para a pavimentação da Avenida Pompeu de Toledo. E teve uma outra comissão para estudar a implantação de um 14º salário, melhor dizendo, para os servidores da educação municipal. Durante a sessão, foi aprovada a criação do Conselho Municipal de Saneamento Básico, o CONSABA, que integra representantes da administração pública e da sociedade civil para discutir assuntos referentes ao tema. Os vereadores também votaram a abertura de crédito adicional de quase R$ 165 mil para a Secretaria de Assistência Social. Também foi aprovado o projeto de autoria do Executivo, que autoriza a contratação de crédito no valor de R$ 3,2 milhões para a recuperação e manutenção do asfalto na cidade, por meio do convênio com o governo do estado. Está precisando muito. Hoje a gente acompanha aqui no dia a dia os gabinetes, são várias indicações e ofícios requerendo ao Executivo melhorias nas vias públicas e, sendo contemplado com esse recurso de 3 milhões, com certeza vai amenizar muito alguns lugares aqui do município. E o asfalto foi tema de uma outra proposta, a criação de uma comissão especial para pedir recursos ao governo para a pavimentação da Avenida Joaquim Pompeu de Toledo, no trecho que vai até a rodovia Marechal Rondon. A comissão foi aprovada e também vai reivindicar verbas para a canalização do córrego Machado de Melo. O orçamento do município é pequeno, não dá para atender essas demandas e precisamos das verbas estaduais e federal. Então, essa comissão é para dialogar em Brasília, em São Paulo, com os deputados estaduais, com os deputados federais, para que Araçatuba possa resolver essa situação de décadas. Outra comissão especial foi criada para estudar a implantação do 14º salário a servidores da educação municipal. Já tem muitos municípios, já tem muitos estados que implantaram o 14º salário para o professor receber integralmente dia 20 de dezembro. Às vezes é falta, professor que não falta vai ter o 14º, é professor que o IDEB da sua escola foi bem. Nós temos que ver mecanismos, estudar mecanismos para premiar os bons professores no nosso município. Olha, em relação à criação da comissão que vai estudar implantar o 14º salário aos servidores da educação municipal, a prefeitura diz que respeita a decisão da Câmara em apresentar ideias, porém vai esperar o trabalho final da comissão para ter conhecimento do teor da proposta e então se manifestar sobre a viabilidade orçamentária e jurídica do caso.